Right, let's react to this one. Neymar Jr. talks about Cristiano Ronaldo in Al Nassr. Let's see this video. It's only 1 minute and 14 seconds long. This is video. Let's go. Fire, come on. Saudi League. We are much better. In my opinion, the Saudi League is getting better. Next year will be even better. Step by step, I think this league will be the top five leagues in the world, but they need time. Will Neymar agree, Ronaldo? Let's hear what Neymar think of his opinion. Cristiano Ronaldo, acho que foi o pioneiro em tudo isso. E todo mundo no começo chamou ele de louco, né? Disso e de aquilo. E hoje você está vendo que a liga está crescendo, né, cada vez mais. Com certeza, certeza você fica muito, né, feliz em encontrar jogadores de qualidade no outro time, né? Porque isso te empolga, te motiva a jogar ainda melhor. E é óbvio que quando enfrentar Ronaldo, Benzema, Firmino, isso, a empolgação será ainda maior. Então estou muito feliz de estar entrando nessa liga e com certeza enfrentá-los vai ser maravilhoso, vai ser fantástico. Não, ainda. Cristiano Ronaldo é um monstro. Enfrentá-lo é uma honra, um prazer. E só que a gente tem que se preparar mais. Yeah, it's fire, man. It is fire, though. Yeah, nice, man. Good video. Good to see. Nice.